eu sou Renata Corsini e esse é o programa Por Dentro do Governo. O ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab, fala sobre os avanços alcançados pela nova Lei Geral de Telecomunicações, o que ela representa na vida das pessoas e o apoio que oferece para algumas regiões do país que sofrem com dificuldades de comunicação. Há 25 anos atrás, no governo do então presidente Fernando Henrique Cardoso, nós tivemos algumas marcas importantes daquele governo. Plano Real, estabilidade econômica e a Lei Geral de Telecomunicações, que proporcionou ao Brasil extremos e significativos avanços que permitiram trazer qualidade no serviço de comunicações. Hoje o Brasil não deve a nenhum país, graças àquela Lei Geral. Mas a tecnologia muda muito rápido. E essa lei geral, ela transforma apenas as políticas públicas da telefonia fixa, que é uma telefonia que perde espaço ano a ano no Brasil e no mundo. Essa telefonia, ela tem um patrimônio imobiliário e também de equipamentos que perde valor ao longo do tempo. Hoje, a Anatel, segundo especialistas, avalia que ele tem um valor de aproximadamente 20 bilhões de reais. Alguns dizem 100. Seria maravilhoso se tivesse, até porque a lei geral, nessa migração, a migração da concessão para autorização, ela prevê o investimento equivalente desse patrimônio, dessa avaliação, em investimentos para a banda larga. Em 2025, quando tivermos no final dessa concessão, esse patrimônio terá um valor muito baixo, portanto é muito benéfico para o Brasil que haja essa aprovação logo para que esse valor possa ser convertido em investimentos. A nova lei geral, ela vai permitir investimentos expressivos e esses investimentos também serão direcionados para essas regiões que têm pouco apelo econômico para as empresas. Porém, vale registrar que as relações contratuais dessas concessionárias com o poder público, com o governo federal, impõem investimento já nessa região. Eles serão acrescidos com a nova lei geral. E se você tem dúvidas sobre algum projeto ou ação do governo, de qualquer ministério, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e o que você gostaria de saber. Até a próxima!